Aynen. Voy a quedar yo. Bebê? Fala, galera. Boa tarde, galera. Vou fazer um vídeo para vocês aí. Galera, hoje o vídeo vai ser na minha barragem, que não deu para mim ir para outro lugar pescar, entendeu? Mas na terça vou estar fazendo um vídeo aí diferente para vocês. Aí vocês acompanham o vídeo aí, compartilha, se inscreva, dá um like, compartilha. Vê? Vamos ver o pessoal aí. Vê, vê, vê. Fala aqui, ó. Aí, pessoal, ó. Eu vou estar usando essa ração aqui, pessoal, ó. Eu sou ok. Aí, ó. Aí pessoal, meu pai tinha sido uma arração. Oi, galera, sisteminha, galera, que o vídeo vai estar usando aqui, ó. Fazendo a boinha, ó. Igual o bicho nua. Já tô jogando a água. Tá pegando a boia? Não.
Vem aqui. Seu menino. Miguel puxou, ó, afundou, Miguel. Seu Miguel. Vai, Ney, vai, Ney. Puxa, filho. Olha. Aí. O peixe que eu peguei. Olha. Tá bom. Puxa, Miguel. Miguel. Oi, pessoal. O meu peixe. 3-1. 3-1. Pegado. Quero? Não, Miguel. Vai, Miguel, vai, Miguel. Abaixa, né? Perdeu? Fala aí, ó. Fala aqui que perdeu. Galera,
Também pegou uma grande aí, galera. Bem, meu Deus, ó. Toda vermelha. Nossa, é perto. Tá bom, Ai, ai, sua loja, toda vermelha, tá bom, né? eu peguei, você pode, ah, rapaz, deixa eu jogar. Pessoal, meu menino pegou uma grande agora, pessoal. Oi? Agora o dinheiro, mais um, aí, papai só pegou dois, né? Agora eu vou botar esse aqui. Fala, galerinha, só mais um bom aí, galera, ó. Mais um tilápia, pega aí. Deixa eu segurar ela. Olha, galera, o peixe que meu pai pegou. Deixa eu ver. É pra mais um aí, pessoal. Mais um aí, pessoal. Nossa, galera, se eu for furar, eu não sei. Vai furar pra aí, você. Aí. Aí, olha, o peixe. Abre, papai, abre aqui a boca. Fala, galera. Galera, vou dar uma continuidade aqui da pesca dessa barra de cá. Eu pesquei um pouco de lá, agora eu vou pescar de cá. Aí vocês acompanham aí, pra ver se pega um tambacu aqui hoje. E esse tá difícil de pegar, hein, galera. Aí vocês acompanham aí. É. Fala, galera. Galera, essa tilapinha aqui, vou estar usando ela como isca e vou pegar a traíra, beleza? Aí vocês acompanham aí.
Aí, galera. Fala, galera, pegamos aí, galera. Você viu? Um tambaqui pequenininho. Mas tem tambaqui bem grande aí, galera. Quase que furou o olho, hein, galera. Aí, ó. Esse aqui é um tambaqui. Aí tem tambaqui e tabacu aí, ó. Meu cachorro tá vendo, galera? Dois cachorros de tio aqui na beira da barragem. Tio, calango. Toda vez que eu tô aqui pescando, galera, com o tio aí e joga pra dentro da barragem. Um dia eu vou tentar filmar aí pra vocês verem, mas que é engraçado. Aí vocês acompanham aí. Dá um like, compartilha, se inscreva no canal pra fortalecer. Fala, galera, pegou uma tem xambu lá, galera, só que acabou escapando. É isso aí. Na raiva, que vai pegar uma bruta aí. Puxa. Olha, galera, a cara dessa criatura aí, galera. Pensa num cachorro malandro, tá aí, galera. Fala, galerinha. Ô, galerinha, eu fiz finalizar o vídeo aí. Tá ficando um pouco tarde. Aí eu espero que vocês acompanhem. Se inscrevam, dá um like aí, compartilha. Abençoar o canal aí, que Deus abençoe todo mundo. Tchau, obrigado.